Olá, tudo bem com você? Seja muito bem-vindo a mais um capítulo do Mundo Corporativo, que hoje se dedica a falar sobre ambiente de trabalho, comportamento humano. Como nós podemos tornar as relações melhores e mais produtivas no nosso cotidiano. Para conversar conosco, convidamos Suzane Andrade, que é coach palestrante, sócia-diretora da A&E Consultoria e também autora deste livro que eu tenho aqui em mãos: O Poder da Simplicidade. No Mundo Ágil, livro esse publicado pela editora Gente. Suzana Andrade, desde já muito obrigado pela sua gentileza de estar conosco aqui no Mundo Corporativo. Bom dia. Bom dia, Milton. Eu que agradeço essa oportunidade de estar aqui. Agradeço a você, a toda a equipe sua, aos internautas aí, aos nossos ouvintes. Vamos ter um papo bacana aqui hoje. Já na capa do livro, você fala em um mundo ágil. Que mundo é esse que nós estamos vivendo? É um mundo de mais agilidade para encontrar mais resultados através da humanização das relações das empresas. Pelo incrível que pareça, a gente está no mundo de transformação digital, cada vez mais tech e cada vez mais touch, de relacionamento, de contato entre pessoas. E as empresas estão adaptadas para este mundo ágil? As empresas, algumas já estão adaptadas. Algumas empresas já nasceram ágeis, onde o mindset está Relacionado a essa humanização, a uma colaboração, e muitas estão buscando se transformar em empresas mais ágeis. E nós estamos falando aqui de empresas adaptadas para isso? No fundo, nós estamos falando de pessoas adaptadas para isso. É isso que tem que se buscar. Isso, porque a empresa é formada de quê? De pessoas. E às vezes o empresário esquece um pouco disso e precisa estar lembrando o tempo inteiro. E tem como? Uh, agir desta maneira que este novo mundo nos exige, levando em consideração todos os padrões que nós temos, tanto de comportamento, de processos, como a própria competitividade que existe hoje, a forte competitividade que existe hoje? Eu digo que a gente está no mundo, Milton, em que a gente precisa cada vez mais colaborar como caminho até para se tornar competitivo. As empresas que mais têm crescido hoje são as empresas que são mais colaborativas. São empresas que são movidas a propósito e entendem qual é o sentido daquilo que ela está fazendo. E aí realmente o clima é muito mais leve e os processos acabam fluindo e os resultados vêm. Deixa eu entender que essa questão. Você diz, essas empresas estão. É, cada vez mais adaptadas a esse processo etc mas é que a gente tem uma impressão de que conversando com outras pessoas profissionais colaboradores mesmo líderes dentro das empresas muitos ainda dizem o seguinte a pressão é muito forte a gente não consegue parece que sair do passado avançar para o futuro Quais são as barreiras que nós temos por aí? isso Pois é, é assim tem, tem três principais é. barreiras que uma é justamente o que você começou a falar. Uma gestão por conflito, um ambiente destrutivo, de uma competitividade destrutiva, que tem trazido até muitas doenças da alma, que a gente diz: de estresse, depressão, ansiedade. Isso impacta negativamente nos resultados da empresa. Outro, outro ponto que atrapalha muito é a liderança, comando e controle. Como você falou, no passado funcionava. Eu, liderança? Liderança, comando e controle. Comando e controle, o que, é que era um padrão bem conhecido aí. Isso, eu mando, você eu obedece, eu te digo o que você vai fazer para implementar esse projeto, esse processo. Só que hoje também não funciona mais para esse público que a gente tem aí. E outro ponto que atrapalha muito é as pessoas não entenderem qual é o sentido do que elas estão fazendo, não sabe qual é o propósito. É um trabalhar de maneira mecânica. Isso acaba impactando negativamente nos resultados. Dá tempo de a gente pensar no propósito? Dá e precisa. Por Dá quê? tempo. Porque o propósito você fez uma pergunta bacana. O porquê é a gente entender justamente o porquê da gente fazer o que a gente faz. Então a gente tem até de forma já de domínio público é, do quanto, por exemplo, uma empresa como o Google é uma empresa que qual é o propósito dela? É reunir as informações do mundo e torná-las acessíveis à população. Então, quando ela entende que o propósito dele é essa, cada profissional que desenvolve a atividade, ele entende que tem esse sentido maior do trabalho. Não é aquele trabalho mecânico do que eu estou fazendo. Agora, onde entra a questão da simplicidade? Que está exatamente no nome do livro O Poder da Simplicidade no Mundo Ágil. É. Diante de um mundo tão complexo, como você falou, e assim, de que as empresas estão meio que travadas sem encontrar os resultados que encontravam antes, a simplicidade está justamente em parar para valorizar mais as pessoas e entender que as pessoas é que vão gerar resultados. Inclusive, o, esse movimento de agilidade começou a partir de uma reunião de desenvolvedores de softwares nos Estados Unidos, onde eles começaram a perceber que os resultados já não vinham como vinham antigamente, entrega de software. E aí, eles descobriram que precisava dar foco mais nas pessoas e nas relações e não mais nas ferramentas. Começaram a identificar a importância de colaborar com o cliente. Então, a partir daí é que começou esse movimento de agilidade. Então, foi algo que começou na área de tecnologia e hoje a gente tem o RH Ágil, a área tributária Ágil. Então, as empresas estão buscando se transformar em empresas ágeis, que é justamente essa mudança de mindset com foco em pessoas, em colaborar com o cliente para que a coisa flua. O Edson Lourenço, que é nosso ouvinte e nos acompanha também lá no LinkedIn, no mundo corporativo da CBN, no LinkedIn, que é o nosso grupo de discussões, pergunta o seguinte: como achar o equilíbrio para não ser simplório na busca de ser simples? Como encontrar o equilíbrio, Edson? O equilíbrio a gente encontra justamente no momento que eu identifico o meu propósito. Porque ser simples não quer dizer que é ser raso ou ser simplório, muito pelo contrário. A simplicidade é, é, é o mais alto grau de uma sofistica, de sofisticação, no sentido de que você aprofunda e conhece a essência das pessoas, aprofunda no relacionamento, e aí você encontra esse resultado. Um caminho simples para isso é, no mundo corporativo, você começar a conhecer mais o ser humano que está atrás do crachá, por exemplo. Às vezes, a gente vê choque entre profissionais, onde o choque está muito no ego, está muito no crachá. Quando você começa a dar a oportunidade de entender esse ser humano que está atrás do crachá, isso gera empatia, gera uma aproximação e os processos começam a fluir. E aí é necessário que no ambiente de trabalho se crie esse clima onde o diálogo é possível? Porque conhecer o ser humano atrás do crachá só é possível através do diálogo. Isso só é possível através do diálogo. E, e no momento que eu começo a estabelecer um diálogo, eu estou também exercendo a empatia, me colocando no um lugar do outro, eu estou abrindo um espaço para entender o que é está que por trás da atitude do outro. E aí a gente começa, inclusive é o que eu digo, a liderança humanizada hoje, uma grande mudança é sair dessa liderança comando e controle para uma liderança mais humanizada, mais servidora. É isso que traz resultados em engajos profissionais hoje. E quando, quando o profissional está disponível para se aproximar das outras pessoas, é, é liderar de ser humano para ser humano, independente do crachá. Até porque, Milton, outra tendência dentro desse mundo ágil hoje é uma gestão cada vez mais horizontal. Independe de eu ter um crachá de diretor, um crachá de estagiário, é, todos podem e devem contribuir para os resultados na empresa. É o que a gente vê do mindset das startups hoje crescendo exponencialmente justamente porque tem esse mindset das pessoas. Agora, não é muito mais fácil fazer isso numa startup que já nasce nesse ambiente, já nasce nessa ideia do que naquelas grandes corporações tradicionais que sempre deram resultado, aliás, continuam dando resultado? Isso, assim, é muito mais fácil numa, numa empresa menor, uma empresa que já nasce ágil, é muito mais fácil trabalhar essa, esse relacionamento por outro lado, as empresas maiores, as multinacionais, podem ter um pouco mais de dificuldade. Só que não pode ficar também na reclamação, como se fosse vítima de que a gente não consegue mudar. É importante começar a dar o primeiro passo. Às vezes, esse passo começa na equipe que eu participo. Eu começo a fazer uma transformação e isso com, com, é, acaba contagiando positivamente outras áreas. esse trabalho que a gente tem feito em multinacionais. Às vezes as pessoas querem, nossa, a gente tem que transformar nossa empresa em ágil, da noite para o dia. É, temos que ser digitais e, na verdade, é um passo a passo. Comece de onde você está. Quando você assume o protagonismo e passa por essa mudança, você começa a inspirar as outras áreas também a irem mudando. Essa é uma mudança que começa a partir do indivíduo? A começa a partir do indivíduo. Isso nos remete, inclusive, a um, a, a um outro livro que você escreveu, em que você mostra que o sucesso é ser humano. Isso, o segredo do sucesso é ser humano, é justamente. É, a, a grande sacada está justamente no ser humano. É, assim, é algo que é tão simples, faz parte das pessoas, e em muitas situações isso tem sido esquecido. Até essa questão de qual é o sentido do meu trabalho. Parece que eu sou uma máquina, na verdade eu não sou a máquina de, de produzir trabalho. Eu faço algo que precisa ter um sentido aquilo que eu estou fazendo. No momento que eu começo a pensar nisso, todo o meu trabalho já começa a ter outro significado. Suzane Andrade, o que, que é o modelo ágil comportamental que foi um modelo desenvolvido por você e aplicado com os clientes com os quais você trabalha? Isso. É um modelo que visa justamente aumentar a produtividade, agilizar os resultados. Através das pessoas. Como é que a gente faz isso? A gente trabalha a mudança de mindset dos profissionais a partir do autoconhecimento, da identificação de propósito, do desenvolvimento de habilidades como empatia, como a questão da comunicação. É negociação o quanto eu preciso trabalhar minha inteligência emocional então quando a gente desenvolve esse ser humano ele acaba trazendo mais resultados e o impacto vem para a empresa como um todo né? agora é um, esse é um trabalho que vocês desenvolvem individualmente ou trabalho no coletivo com toda a equipe a gente trabalha com equipe ou pode ser individualmente a depender da demanda pode ser com alguém que faz parte é um C level, é um grande executivo onde não se consegue implementar a metodologia porque Existe uma resistência dos executivos e a gente faz um trabalho com um executivo ou com mais de um executivo, pode ser em equipe ou individual. Cada demanda, Milton, é uma demanda diferente. Então, o primeiro passo para trabalhar com o MAC nas empresas é a gente levantar o diagnóstico do que precisa começar a ser feito. Porque uma grande mudança da agilidade é sair da eficiência, que é o fazer tudo da melhor forma possível, com o mindset da eficácia. Eu preciso fazer a coisa certa na hora certa. É 80-20. Qual é o 20% que eu vou investir para ter 80% de impacto? Então, por isso que a gente levanta esse diagnóstico para saber: é por uma equipe que vai começar o trabalho, é pela liderança, é pelos autos executivos, para a partir daí a gente começar essa transformação. A Suzane falou: Mac Mac é modelo, modelo ágil, ágil comportamental. E aí eu pergunto o seguinte: você citou a questão da liderança. A impressão que a gente tem é que se o líder não quer, nada acontece. Ou seja, é fundamental que ele esteja engajado nessa ideia da busca de relações mais ágeis dentro da empresa. É fundamental. Inclusive, a Gallup fez pesquisa onde identificou que 72% dos profissionais hoje, Milton, estão infelizes e sem entusiasmo. E essa pesquisa também identificou que grande parte dos profissionais, mais de 50% dos profissionais que saem das empresas hoje, é justamente por uma relação ruim de, na liderança. Então, a liderança é papel fundamental para que essa agilidade aconteça e, e o impacto positivo nas relações também para contribuir para essa agilidade. O Robson Trindade, que participa da nossa conversa através do Facebook, ele é da região metropolitana do Rio de Janeiro, diz que ele e a esposa dele empreende numa doceria e nós precisamos fidelizar mais, apesar de todos os esforços em qualidade e atenção. Qual seria o conselho de ouro para tal? E aí ele está falando então de uma outra relação, porque até aqui nós falamos de uma relação interna Isso. na empresa entre os colaboradores, líderes e liderados, mas essa é a relação da empresa com os seus consumidores. Passa também por essa questão da agilidade? Passa justamente por aí, Robson. Isso é fundamental, Milton. É, um ponto importante nesse processo é justamente o relacionamento com o cliente. Tanto clientes internos, outras áreas que eu atendo, quanto clientes exter externos. E a partir daí eu preciso encantar o meu cliente. Que é outro ponto que eu trago no Poder da Simplicidade do Mundo Ágil. O encantar o cliente, Milton, vai de atitudes simples como, por exemplo, chamar o meu cliente pelo nome dele. Às vezes a gente olha o cliente como mais um. As pessoas hoje buscam se sentir especiais o um atendimento personalizado, inclusive, é, assim, o simples chamar o cliente pelo nome é, ajuda a encantar, é entender que vai alguém no meu comércio, no meu estabelecimento, e eu já conheço aquela pessoa, eu já chamo ela pelo nome, eu já sei o que é que ele gosta de comer, de beber, quando eu faço isso, eu estou fidelizando esse cliente porque ele se sente alguém importante nesse processo. Não por acaso, todas as vezes que você respondeu aqui a uma pergunta feita pelos nossos ouvintes, você fez questão de citar o nome desse ouvinte. Isso é muito importante, Milton, porque o respeito ao ser humano, sabe? Assim, inclusive, a neurociência já provou que o nosso nome é a palavra mais doce que a gente pode ouvir. Então, quando alguém chama a gente pelo nome, isso gera uma conexão muito bacana. E, e é importante que a gente faça isso de maneira espontânea, porque a gente ganha, a gente se sente feliz também e sentir que está levando a felicidade para o outro. E isso no dia a dia dentro da empresa. Quer dizer, você se referir ao seu colega de trabalho já com o nome dele, quer dizer, já, já traz essa pessoa próxima de você? Já traz, próximo de você. Você conquista, é, é algo que a ciência já provou, mas independente da ciência ter provado, é algo que faz bem, porque você está colaborando com o outro também. Que é outro skill importantíssimo para esse mundo ágil, é a colaboração. Colaboração, compartilhar informação, compartilhar negócios, é a nova economia ou são características da nova economia que estão por aí. Agora, há muito medo muitas vezes nesse compartilhamento, porque parece que eu vou entregar o meu conhecimento para uma outra pessoa que pode se aproveitar dela. Como quebrar essa barreira? é assim, quando o momento que eu começo a pensar que ao multiplicar conhecimento ao ajudar o outro, eu vou aprender também nesse processo eu acabo fazendo isso de maneira mais espontânea assim, quanto mais eu ajudo as pessoas a se desenvolverem inclusive quando eu acompanho processos dentro de empresa, onde o profissional está ali para participar de uma assessment por exemplo, é, que é um processo de avaliação para ser promovido, se é um profissional que ele colabora multiplicando conhecimento desenvolvendo pessoas, naturalmente ele se torna competitivo não adianta você ter uma gama de informações, de conhecimento, se você não passa para as pessoas. É como um papel, um dos papéis que eu assumo é como professor. Eu dou aula em oito MBAs, de tecnologia, disciplina de liderança, transformação digital, gestão de mudança. E eu brinco até com os alunos, eu digo que o professor poderia até pagar um salário, porque dando aula a gente aprende muito. Porque no momento que você socializa um conhecimento, só uma pergunta que a pessoa te faz já te faz pensar em novas possibilidades e quanto mais a gente se posiciona assim diante da vida, mais eu ganho, mais o outro ganha e Entra essa corrente do bem para os resultados. Né? Só não deixa essa ideia aí de que o professor tem que pagar para dar aula é, pro, proliferar, porque vai ser um problema. É verdade. É um professor que não está ganhando o suficiente pelo que faz na sala de aula. É verdade. Deixa eu pegar aqui pergunta da nossa colaboradora aqui no mundo corporativo, a Clara Marques: se haverá algum problema a longo prazo se as grandes corporações não começarem a pensar nessas mudanças de relacionamento entre funcionários? Clara, que pergunta bacana, viu? Se as empresas que não pensarem nessa perspectiva, a tendência vai ser o fracasso mesmo. Muitas empresas já têm buscado se movimentar, Milton, até no sentido de adquirir, comprar startups para conseguir oxigenar mais o ambiente, porque percebe que se não fizer alguma coisa e continuar nesse, nessa forma destrutiva de gestão por conflito, essa liderança, comando e controle, os resultados não vêm. E toda empresa vive de lucros de resultados. Então, se eu não cuido das pessoas, que são aquelas que trazem resultados, o que é que acontece? Como muitas empresas já, já fecharam e muitas ainda estão aí na corda bamba justamente porque tem esquecido de investir nessa perspectiva. As novas gerações estão chegando no mundo do trabalho já com esta nova visão? Muitos já estão chegando com essa nova visão de que é, é, hoje as pessoas buscam, inclusive, empresas para trabalhar, onde a empresa contribui para a comunidade, onde empresas que têm um propósito social. Hoje os jovens estão buscando realmente se vincular a empresas que têm a ver com o propósito deles, estão buscando um sentido maior. E hoje é um cuidado que as empresas têm justamente de fazer trabalho, isso que é muito bacana: começam a fazer trabalhos sociais, porque sabem que isso vai engajar profissionais até a nível de marketing acaba é, ajudando na marca da empresa e é o que eu digo no meio do caminho acaba ajudando muita gente isso que é muito bacana né? então as empresas precisam realmente pensar mais nesse cuidado de relações internas né, dos profissionais, como também nessa imagem para poder atrair novos talentos e reter talentos nas empresas. Agora, ao mesmo tempo, não deve se ter um certo cuidado, porque às vezes me parece que baseado em alguns ensinamentos como esse que você está nos trazendo, as empresas resolvem entrar de cabeça numa história como desenvolver ações colaborativas, etc, mas não de forma genuína. Ou seja, prestam um serviço para a comunidade, mas não de forma genuína. Isso não fica muito claro quando passa a ser algo artificial dentro da empresa se é artificial não vai funcionar. Para funcionar precisa ter integridade, precisa realmente as pessoas sentirem a importância daquele trabalho. E o que é bacana é como a gente começou esse bate-papo falando de que as empresas são formadas pelas pessoas, pelos colaboradores. E a tendência é uma empresa ter uma iniciativa dessa, mesmo que seja a princípio como estratégia de marketing acaba atraindo colaboradores que querem de maneira genuína ajudar realmente. E aí o projeto acaba tendo um sentido bacana. Quando você desenvolve uma ação como essa e vai aplicar dentro de uma empresa o um modelo ágil comportamental, o MAC, você leva quanto tempo para que essa transformação comece a aparecer? Isso é um ponto bacana que faz parte também desse mindset ágil. Assim, ao invés de eu ter um projeto de dois anos, eu trabalho por rodadas de tempos de, de três, quatro semanas, de dois meses. Eu identifico que teve um resultado bacana numa entrega, Aí eu paro para celebrar, eu, eu isso motiva para novos resultados. Então assim é como a gente tem feito também o desenvolvimento humano. Rodadas de três a quatro semanas no máximo, ou às vezes um trabalho até mais curto de duas semanas, a gente mensura o resultado, motiva as pessoas para daí a gente ir desenvolvendo novos trabalhos anos você falou várias vezes aqui nessa nossa conversa em Mindset. Mindset, buscar um novo Mindset, buscar um novo modelo mental. Isso, mudar o é, assim, um novo modelo mental, que é a forma de pensar. Porque assim, a forma como eu penso, Milton, é o que gera a minha emoção, a minha ação, o meu resultado. Então, por exemplo, se eu penso que elogiar, por exemplo, alguém de minha equipe vai fazer com que essa pessoa se acomode, eu não vou elogiar mais, não vou reconhecer, o profissional de minha equipe. Então, eu preciso começar a mudar esse meu mindset. Eu preciso entender que é justamente pensar que o reconhecimento, o elogio vai ajudar a engajar, isso vai mudar a minha atitude também. Então, a mudança de atitude começa na mudança de pensamento. Qual é o significado que eu dou àquela atitude? Como, por exemplo, essa questão do reconhecimento é uma das formas de engajar o profissional. E se o profissional está engajado, ele vai longe, ele se compromete, ele pode vir a uma madrugada, trabalhar no final de semana, porque ele está trabalhando de forma genuína. Pegar a turma assim, ali do, acima dos 50 anos, que geralmente é quem está no comando da empresa, e mudar o modelo mental dessa turma é mais difícil ou não? É um pouco mais difícil, em função de que eu já estou acostumado a agir de determinada forma. Por outro lado, se a pessoa está com abertura para a mudança, se ela entende a importância da mudança, acaba se tornando mais fácil ela mudar. Quando ela entende, como eu já acompanhei processo de coach executivo, de que acreditava. Que é justamente é, sendo agressivo, é que traz resultado, é colocando as pessoas para competirem entre si. E aí, no processo de coach, quando, quando ele começa a ver de que a mudança de comportamento dele gera resultado, aí ele muda, porque ele sente que a mudança dele é o que vai ajudar a trazer resultado para aquela equipe e para a carreira dele também. Né? O Cláudio Soares, que me escreve pelo e-mail em milton.cbn.com.br, ele pergunta aqui para nós o seguinte. Como é que a gente aprende habilidades não técnicas? Porque na universidade eu aprendi muitas habilidades técnicas. Pois é, Cláudio, esse é um ponto fundamental. Eu diria que é o grande pulo do gato. Hoje, o grande diferencial está nas habilidades não técnicas é o que a gente chama de soft skills. Principalmente, Milton, nesse mundo que a gente vive hoje de transformação digital. A própria inteligência artificial hoje, já se fala até em termos de carreira, de que tem muitas profissões que daqui a quatro, cinco anos não vão existir. Se você é um profissional que desenvolve habilidades não técnicas, como você aprende a liderar, independente de ter um, um crachá ou não de gestor, você aprende a influenciar pessoas, você colabora, você ajuda a desenvolver pessoas, com certeza vai ter espaço para você nesse mercado de trabalho. E, e, e é, o, é, é a grande saída hoje é você desenvolver, por exemplo, a tua capacidade de praticar empatia na relação com as outras pessoas. Como é que você aprende uh, a praticar a empatia? É só o fato de eu começar a pensar, por exemplo, se eu tenho um choque no relacionamento com alguém. Tem um gestor onde a gente trabalha em áreas diferentes, mas uma área depende da outra. E está tendo um monte de choque. Só o fato de eu começar a pensar, deixa eu parar para pensar um pouquinho, o que será que essa pessoa tem em comum a mim? Eu estou só indo na diferença, estou indo no choque, no trabalho, no crachá, no ego. Se eu parar para pensar, o que que a gente tem em comum? A gente quer ter felicidade no trabalho, a gente quer ter um ambiente mais leve, a gente quer trazer resultado. Só o fato de eu parar para pensar coisas que tem em comum, isso começa a gerar essa empatia e melhora o relacionamento, porque a empatia vem justamente do, daquilo que eu identifico no outro, que realmente eu me coloco no lugar dele e eu identifico que tem algo em comum a mim. A comunicação passa a ser, então, uma habilidade importantíssima para essa transformação. A comunicação é fundamental. É isso que a gente está fazendo aqui. A comunicação, eu diria que é a principal habilidade não técnica hoje é a comunicação. Hoje o profissional aprender a se comunicar de maneira mais assertiva, com mais simplicidade, respeitando o outro que está atrás do outro crachá. Isso é um caminho muito bacana, Milton, para as coisas fluírem. Tenho certeza que a comunicação é a base. Inclusive, a gente trabalha com 12 habilidades, foi bacana você tocar nesse ponto no MAC. E quando a gente levanta o diagnóstico, assim, tem sido uma habilidade não técnica que é comum aparecer nas empresas, na equipe, como sendo o caminho para a gente começar esse trabalho de agilidade, é começar pela comunicação. Porque é, eu fico pensando aqui o seguinte: hoje em dia você tem muita troca, por exemplo, de mensagens, de WhatsApp, de e-mail. Ainda é muito pesada essa troca de informação e tudo uma informação, às vezes, até mais rápida, mais acelerada. A gente esquece até de dizer o nome do outro quando está conversando ou quando está mandando um WhatsApp aqui. Uh, isso, de alguma maneira, distancia a gente? Distancia e tem um outro lado da moeda, é saber como me aproximo. Uma palavrinha mágica, além do nome da pessoa, um simples obrigado. Às vezes a gente entra numa empresa para fazer um trabalho onde a gente começa a cultivar a questão do simples obrigado. Se eu saio mais cedo para ir para o aniversário de um filho e um colega meu está segurando ali o meu trabalho, o que é que custa pegar essa ferramenta, o WhatsApp, e agradecer? Eu queria te agradecer porque foi muito bacana. Eu consegui estar no aniversário de meu filho. Esse profissional vai se sentir valorizado, reconhecido e ele vai se motivar, se engajar, ele vai se comprometer a te ajudar mais e mais, Milton, porque ele se sentiu reconhecido. Um simples obrigado é uma simplicidade que faz a diferença nos resultados na empresa. Bom, isso é genial, né? Porque a gente está vendo aqui o seguinte: que nós não precisamos fazer uma revolução para transformar isso na empresa. É um, é um movimento próprio, individual, que você pode começar a fazer, mesmo que na sua empresa. A ideia da, da administração ágil ainda não exista. Quer dizer, aquele que está nos acompanhando agora aqui no mundo corporativo, se pensar o seguinte: quando eu chegar no meu escritório agora, no, no dia seguinte, semana que vem, eu começar a implantar por minha conta e risco essa mudança de comportamento, algum benefício eu já vou ter. Já começa a ter, inclusive é um diferencial no MAC que a gente trabalha: o profissional precisa saber o que é que ele ganha com isso. Que o profissional está cansado de ter que desenvolver habilidade só para trazer resultado para a empresa quando ele começa a entender o que é que ele ganha nesse processo aí ele muda de forma genuína a colaboração inclusive já foi provado pelo o, o, o Marti Selima que é o pai da psicologia positiva de que a colaboração é uma das grandes formas do ser humano se realizar, não é à toa que do nada as pessoas dizem assim, nós quero fazer um trabalho voluntário, faz bem para nossa alma, evita doenças da alma então, comece já no teu ambiente de trabalho, começar a fazer um trabalho voluntário. Não é obrigado porque é teu papel, é porque você está fazendo de forma espontânea. Desenvolver alguém, ajudar alguém, tenha certeza de que isso você já vai começar a trazer resultado para a tua carreira, trazendo a tua vida mais leve e impactando para a empresa também. Deixa eu trazer aqui outra pergunta da Clara. Então, essa comunicação a qual nós nos referimos agora há pouco deve ser igual do estagiário ao diretor? Não deve haver nenhum tipo de diferença, independentemente do cargo que cada um exerce? Pois é, claro, a gente precisa ter o cuidado claro. Se eu estou participando de repente de uma palestra para clientes, onde pode ter uma maior formalidade, eu vou me comunicar de uma maneira. Se eu estou batendo papo. É, num momento de descontração, numa Copa, por exemplo, numa empresa, eu posso estar trazendo algumas questões de brincadeira, eu preciso ter o cuidado do papel que eu assumo, ao mesmo tempo em que o respeito, o cuidado com o ser humano, ele precisa passar por todos esses ambientes e todos os papéis que os profissionais assumem. Ou seja, a hierarquia ela ainda tem de ser respeitada? Eu diria que é muito mais qual é a cerimônia que eu estou participando, qual é o momento, se é uma reunião de conselho, eu posso estar como estagiário, posso ser convidado para participar para apresentar um projeto, e eu preciso ter esse cuidado de como eu vou me comunicar, ao mesmo tempo em que antes pensar um CEO se comunicar com o estagiário era uma distância enorme. Hoje em dia não. Hoje existe essa abertura para ter esse canal de comunicação onde os grandes executivos que estão crescendo muito é porque param para ouvir essa turma jovem, por exemplo, como estagiários. Com esse tipo de trabalho é possível se ter um ambiente de trabalho mais humano? Isso, muito mais humano e com mais resultados. E quando a gente contribui para esse ambiente mais humano, eu também estou ganhando nesse ambiente, porque a leveza vai fazer parte do meu dia a dia. Hoje a maior parte do tempo que a gente está acordado, a gente está na relação com o trabalho. Assim, a qualidade de vida a gente deve resgatar hoje é no ambiente de trabalho na relação com carreira. Então, essa agilidade ajuda muito também para essa releveza e para os resultados na empresa. Essa é a coisa de resultados da empresa, esses resultados são só aqueles números que a gente tem lá no final do mês? Ou esses resultados são mais subjetivos, como por exemplo. Um ambiente mais saudável, a felicidade nas relações, o ser feliz ao trabalhar? Esse resultado também é importante. Por outro lado, o mensurar ajuda as pessoas a identificarem por exemplo, a gente levanta indicadores quando a gente vai aplicar o um modelo de comportamental. Como é que está o turnover da empresa? Está muito alto, muita gente saindo. E aí, quando a gente começa a fazer um trabalho, começa a ver a diminuição do turnover, é pesquisas de clima, de engajamento, onde o profissional começa a trazer na próxima pesquisa, na, na, na pesquisa seguinte, depois de um trabalho que foi realizado, onde aumentou esse engajamento, o comprometimento, a felicidade no trabalho, isso também é um indicador de resultado, não só nos números, mas também esses indicadores. Mas no final das contas, dá para ser feliz trabalhando? Não só dá para ser feliz trabalhando, como a gente precisa encontrar essa felicidade, principalmente do trabalho. É daí que vem o um sucesso, Milton. Você é feliz no trabalho que realiza? Eu sou muito feliz no trabalho que eu realizo. Uhum. Seja como palestrante, como professora, como escritora. Porque o meu propósito é contribuir para a realização do ser humano na carreira, ele estando feliz também. Porque sucesso só vale a pena quando ele vem junto com felicidade. Né? E você deixa muito claro e você é feliz no que você faz na sua conversa, como eu pude perceber aqui nesse mundo corporativo. Suzane, muito obrigado pela sua gentileza de estar conosco aqui no mundo corporativo, trazendo aí parte dessa sua experiência, compartilhando parte deste seu conhecimento também. Muito obrigado. Até uma nova oportunidade. Muito obrigada. A Suzane Andrade é coach palestrante, sócia diretora da ID Consultoria e também é autora do livro O Poder da Simplicidade no Mundo Ágil, livro esse aqui que eu tenho em mãos publicado pela editora Gente. A você que esteve conosco nesse mundo corporativo, o meu agradecimento também, minha gratidão. Você que participou, seja no Facebook, no Twitter, mandando e-mail, nos assistindo. Muito obrigado. E deixo o convite para você se juntar a nós no nosso grupo de discussões lá no LinkedIn, Mundo Corporativo da CBN, é só se inscrever. Lá é um espaço onde você pode absorver conhecimento, mas também compartilhar o seu conhecimento com outras pessoas. Quero agradecer também as participações do Guilherme Dogo, do Rafael Furugem, da Clara Marques, da Débora Gonçalves e da Gabriela Varela, que fizeram possível mais este capítulo do Mundo Corporativo. Até mais.